Quero agradecer a todos vocês que participaram desse processo de mobilização. Eu quero fazer uma saudação especial ao presidente do Clube de Engenharia, Pedro Celestino. Porque o Pedro, eu participei de todas aquelas mobilizações nos anos 90, contra as privatizações. Naquela época nós tínhamos a autoridade Barbosa Lima Sobrinho, que juntava todo mundo. Eu acho que o Pedro Celestino, nesse novo momento, com a segunda grande ofensiva neoliberal e o Clube de Engenharia, tem que ser essa resistência que nos unifica. Eu peço a saudação. Queria falar a representatividade. Desculpa, eu vou perder um pouco do meu tempo, vou encurtar o discurso, mas eu não posso deixar de citar aqui a presença do professor Carlos Lessa. Com você que está aqui embaixo, o Barretão, o nosso Luiz Carlos Barreto, que está aqui, Luiz Alfredo Salomão, Maria Lúcia Fadorelli, o nosso reitor da UFRJ, Roberto Nelly, que está aqui presente também. Queria saudar os sindicalistas, uma unidade muito importante, Federação Mundial dos Petroleiros, o Rangel, que está aqui presente, e o Terreiro, que é o presidente do maior sindicato de petroleiros da América Latina, o Sindicato do Norte Fluminense. Queria saudar o Júnior e todo mundo da Casa da Moeda, os sindicatos que estão presentes, os deputados Sobré, Kerenmar, Leonel Brizola Neto, conseguimos falta do Brizola nessas lutas, da Brizola. Geraldo Moreira, Paulo Ramos, Luiz Antônio Elias. E por fim, pessoal, eu queria fazer uma saudação também especial, como fiz com o Pedro Celestino, a presença desse grande brasileiro, que foi considerado o maior chanceler de todo mundo, com uma saudação especial desse brasileiro chamado Celso Amorim. Foi chancelado no momento em que o país não falava grosso com a Bolívia, nem fino com os Estados Unidos. Mas, senhores, não dá para a gente estar aqui no dia de hoje sabendo que amanhã é 3 de outubro, 64 anos de criação da Petrobras, sem falar de Getúlio Vargas. Porque Getúlio Vargas criou o BNDE, que virou o BNDES em 52. Em 53, Getúlio Vargas cria a Petrobras. Em 54, em abril de 54, ele manda para o Congresso Nacional o projeto da Eletrobras. Que eles seguraram. Seguraram, teve uma reação enorme. Não pense que foi fácil criar a Petrobras. O debate era o mesmo debate que a gente tem agora. A mídia daquela época, Chateaubriand, o que disse da criação da Petrobras? Os americanos do Norte não tiveram até hoje um só de seus governos que se submetessem à tentação de nacionalizar a pesquisa e a indústria do petróleo, assim como os canadenses. Se essa lição parte das duas nações melhor administradas da Terra, por que vamos aqui adotar um sistema peculiar a xenófobos de países atrasados e inferiores? É a mesma imprensa, o Correio da Manhã, disse o seguinte: considerou uma aventura de nacionalistas rasteiros. Então não foi simples. Aqui teve um geocientista americano, Lincoln, que veio aqui e fez pesquisa. Não tem petróleo. Foi necessário a ousadia dos brasileiros, do governo do país e da Petrobras, dos seus técnicos. E nós criamos a Petrobras. Construímos essa empresa. Em 74 descobrimos a bacia de Campos. E a partir dali mudou tudo. Desenvolvemos tecnologia de prospecção de petróleo em águas profundas. Olhe o que Getúlio diz na sua carta testamento. Infelizmente, Pedro Celestino, é que eu, olha aqui o dado atual. Quis criar, na carta testamento dele, quis criar a liberdade nacional na potencialização das novas riquezas através da Petrobras. Mal começa essa a funcionar,
a onda de agitação se acoluma, porque foram para cima do Getúlio, depois que ele criou a Petrobras, e depois que ele dobrou o salário mínimo. E continua. A Eletrobras foi obstaculada até o desespero. Não querem que o povo seja independente, porque ele mandou o projeto Eletrobras 54. Quem foi contra? A mesma mídia, Chateaubriand, ligada à época Light, que era lá em Canadense. Eles não queriam de jeito nenhum. Quem não lembra na época, eu vi na história, aquela Rio. Aquela marchinha, Rio de Janeiro, cidade que seduz, de dia falta água e de noite falta luz. É porque é verdade, pessoal, nós não tínhamos, eles não tinham interesse algum em expandir esse sistema pelas regiões mais pobres do país. Foi a Eletrobras, que está sendo agora, nesse momento, 64 anos depois da criação da Petrobras, ameaçada de privatização por esse governo legítimo. E a capacidade de fazer planejamento. Vamos soltar a época dos apagões. Vai aumentar o preço de energia elétrica. Alguém aqui acha que uma empresa privada ia investir no programa como Luz para Todos? Não. Vocês sabem que a Chesca, agora está tendo uma seca de 5 anos. Baixou a determinação. Olha, mais importante do que a produção de energia agora é o consumo de água pelos humanos. Isso baixou a Chesca. Quero ver se fosse uma empresa privada. Mas não é só a Eletrobras, senador Requião. O ataque à Petrobras é violentíssimo. Infelizmente está acontecendo tanta coisa ao mesmo tempo que as pessoas não estão nem sabendo. Estão vendendo campos do pré-sal a preço de banana sem licitação. Carcará! Venderam 66% de Carcará a Statoil norueguesa por 2 bilhões e meio. Esse é um crime. Significa que eles vão comprar cada barril de petróleo por 2 dólares. Entregar o sururu para total os franceses que está vindo de orelha a orelha. A nova transportadora Sudeste, vendendo por 5 bi, sem licitação, uma empresa canadense chamada Brookfield. E estão fazendo isso, querem vender a BR. Imagina, vender a bandeira da sua empresa. Nenhuma empresa faz isso. E o pior, eu vejo aqui uma entrevista do prefeito de São Paulo, João Dória, no dia de ontem. Mas essa entrevista é gravíssima, porque eles começaram vendendo em partes, papeando a Petrobras. O João Dória dizia ao Bolsonaro que vai privatizar a Petrobras. Eu acho que foi a manifestação dos tucanos para comemorar os 64 anos, ameaçar novamente a privatização. Eu quero caminhar no fim dizendo o seguinte: em outro momento da história, com aquela ousadia de Getúlio, a Petrobras em governo, teve uma ousadia também. Porque, pessoal, descobriu o pré-sal, nenhum governo neoliberal descobriria o pré-sal. Porque a tese da austeridade, esse Pedro Parente, não teria descoberto o pré-sal do Pedro Parente. Só quer saber desinvestir. Não teria Petrobras. Foi necessário ter uma direção da Petrobras e um governo que disseram o seguinte: vamos investir em pesquisa, em exploração. E nós descobrimos o pré-sal. Está tudo descoberto. O mais grave é que o difícil na questão do petróleo é você descobrir. São os investimentos padrões. O pré-sal é descoberto. Agora que está tudo pronto, eles querem entregar a preço de banana. Mas, antes de encerrar, o Rio de Janeiro está sofrendo muito. Com outro ponto que eles destruíram, foi fundamental para o crescimento da indústria da cadeia de petróleo e gás, que foi a política de conteúdo local. Nós saímos de 15 mil empregos diretos para mais de 80 mil empregos diretos. Sabe o que esse governo fez? Reduziu tanto os percentuais da política de conteúdo local, que as empresas pagam agora só por serviço. Não vão mais produzir. Nós estamos vendo aqui instalando uma obra no Rio de Janeiro. Sabe o que aconteceu com o Chaleiro Mauá? Tinha 6 mil trabalhadores. Tem 200 trabalhadores. 3 navios. 2 com 90% de construção e 1 com 50% de barrigão. Abandonados. A ferrugem correu. Está assim. Outros estaremos também aqui. E mais grave, nesse momento, o governo apresenta a proposta
que é de prorrogar o repédio até 2040, dando sabe o quê? Isenção tributária completa a tudo que vem de importação do setor de óleo e gás. Então, nós estamos transferindo empregos para fora do país. Eu encerro a minha fala, porque eu estou me alongando, citando Roberto Leviano, que eu, pessoal, nós todos ali no parlamento, nós estamos numa batalha, vocês sabem que é nosso trabalho também saúde. A gente tem que viver com o mal caiado, não tem jeito. Não é fácil que a gente passa. Agora, com a tanta resistência. Agora, o Requião, para vocês saberem, que ali a gente junta a turma da oposição, e o Requião é o nosso líder maior. Ele sabe que é verdade. É um cara que a gente conversa, que ao final das contas para todos aconselha, vamos por aqui, vamos por lá. É um rebelde, por isso que também ele nos libera, é um rebelde no bom sentido, gosta das boas lutas. E o Requião tomou a iniciativa, ele vai falar daqui a pouco, mas eu quero ler só um trecho de uma carta que ele fez, vou pedir meu óculos aqui, dirigida a embaixadores e investidores do mundo inteiro. E essa carta está tendo repercussão, porque ele fez uma outra dirigida a Financial Times, agora há pouco tempo. E o trecho que ele diz o seguinte: por meio dessa carta aberta, alertamos o corpo diplomático e os investidores com interesses no Brasil sobre os riscos de participar das privatizações promovidas pelo atual governo federal. Cuidado, porque essas privatizações não serão apenas revertidas, serão também duramente investigadas. Sim, quem comprar bens e direitos do povo brasileiro vendidos por esse governo, extensivo e comprovado, considerado suspeito de participar da corrupção e, na sequência, investigado em tudo. Vamos anular